Aí nós temos outro artista, outro Ruben Yukersol, e via que nós também dirigimos Europa. Nós também papiamos com Gianni Webster, seu nome artístico Gianni May. Gianni, bom vir cerca nós. Danke por ter me, danke pela oportunidade, estou contente. Gianni, foi em 2008 que você ficou show, não? Por 2008, preciso. Por 2008, minha mãe ficou show, minha mãe volando para mim, para diferentes estúdios. E quase 10 anos depois, estamos aqui na Alemanha. Vai começar na Holanda. Que vai estudar? Você vai acabar, mas se comida como vai acabar a Dolphins, veio? Sim, preciso. Vai acabar a Dolphins, então depois de esse, vai em Maastricht, na Holanda, para me estudar medicina. Então, conhecer, vai estudar medicina. Que assim? Só segundo a outra que vai estar botando de música, a outra que vai estar completamente um artista. Verdade. Como é que você é? Pois assim como vai mestre, mas começa a estudar medicina, mas para o hobby trampão, que é profissão de estar doctor, não está algo que está faz com a mim como pessoa. Então, eu tenho que para vir doctor, vou começar a hobby passionate about it. Eu não preciso doctor, preciso para doctor. Desore, mas decidi hobby trampanco, ok, me acaba é bachelor, pero lo menos sigue vai de estudio aqui, mas não tal qual como que é assim. Então, é ore tiki tiki, mas começa get into a musicaba, pero como que uma vai rolando a fazer estudio, mas decidi, ok, se me não sigue totalmente com a medicina aqui com outro me assim. Então, eu decidi vai mais de direção de comunicação, marketing, social media, que sei, não? Então, teco esse a Lui vai den hasi music full time. Tu um switch hobby grande, de medicina, de sendo doctor, pero toch bacaba bo bachelor e bac si te a hora que bahaya bo mis. Si, precis. Paso ma bisa ora mi tava studiando medicina e tava ta sempre pa mi algo hobby interessante. Anche con un corso che era così, però è stato molto interessante per voi, toccante di curva, malessa, come ti dreccia cose di curva, come ti usa medicina, tipo di cose così. E nunca è studio, non lo stavo là per me, però solamente non stavo là che mi era così. Mi ha enjoy il mio tempo e mi sono molto e mi sono molto agressivo come a questa cabeza. Avevo che votare in Alemania, contami e cosa, contami e cosa. Che votare in Alemania? Agora aqui na Alemanha, eu faço música, body e nome de anime, eu faço rap, mas tanto canto um pouco também. Então, de banda de essay também, eu tenho um part-time job que eu faço events e marketing para uma companhia que está vendendo sneakers. Mas assim, eu faço part-time, então é o main job, ou o main local que eu faço da música. E esse está encerrado para estúdio, para cantica na novo, põe cantica na online, para videoclip. E atualmente também faz diferentes show, live show. Passou aqui na Europa, botinco na den summer, botinha temporada de festival. Eu hobby show também, den hobby booking também, den. Pois quase cada semana, cada weekend, me dá um caminho da outro de Alemanha, dando o show. Direct. Sim. Mas vai imaginar nunca que eu vou estar assim aqui, vou estar aqui não, um musicante, um atriz musicante completo? É, Fabiça, honestamente, eu não pensei como ele está em cada outro. Sempre como te disse, eu sonhei, este cosco deep down, sempre me queria assim, mas eu nunca pensei, ok, como está em cada outro. E, fora de comida para estar mais young, sempre me dá valor pelo que me dá sentir que estou indo bom. Se me disse, ok, me a visto Alemanha ou me vim Berlim na 2017 de summer a visitar uma amiga de mim e é amiga de mim aqui tem DJ também e tem uma festa que está organizada cada 2 lunas e ela pediu-me para me perform e fazer um live show na festa aqui. Eu orei, ora como eu faço um live show aqui, mamira com great e publicou a reaccionar aqui na Berlim e eu pensei, porta um coisa em Nana. Então, desde mesmo a temporada que eu estava aqui em Nana, diz com um par de dias, me acerta conhecer com um par de produtores que estão trabalhando assim, nós se conectamos, mesora, e nós até trabalhamos antiga mesora, então,
depois de weekend, ei, me tava em Berlim assim na tanto, como me bisa de com no bim viva na Berlim, de com viva na Rotterdam e que da bula vai bim, vai bim, vai bim. De com no, bampe. Que babai pe. Sim. Bota rap, to? Sim, sim. Na minha vida, chiquito, de onde vou rap, não? Ok, ok. Den mei mi am prome, mi tinha um vou mostrar aqui nada. Den mei massa que mi prome EP com cinco cantico que chama Sassi e é um cu last e nossa saca também é videoclip de trabalho assim aqui. É trabalho assim aqui. Someone bring up coffee, cause I'm killing them. I do that shit too often, yeah I'm killing them. Swagger on 100, I be killing them. Snakes in the grass, I got rid of them. Yes. Wow! Tiani, when I've been cursed, te ainda bem rap a nós. Me que me andi nos, bota ya na, bota tu na na, tu lo que tu botin, nos tamé que é algo que na. Ah, well, sim, well, sim. Me tam, me di, esse é um sonho grande da me di mi, a me bem back cursed, especialmente com o projeto com nang. O projeto que está sendo agora aqui. Então, me espera soon, me será pronto. Não me vini, até para dar show. Então, sou o Corso, me está visitando por Anha. Sou minha maior, não tem nada que tu vai. Me romano também, me tanta na turente, não. Então, me está bem seguro, seguro, me visitar. E, hopefully, assim, o show também. Também, correto. Também, ainda que agora, que boa fonte de entrada, tá boa música. Sim, está... Música primeiro lugar, então é marketing, não, um tique de banda. Ok, vou fazer mercadinho também, mas vou estacionar completamente na Berlim. Yeah, sim. Gianni, agora vou fazer switch com o Bahasi, me quer vai começar a virar doctor, agora que vou estar completamente em outra banda, posso botar um músico. Agora que nós temos temporada com o Robin, não tenho para estúdio na Holanda. É só que tem tendência com botar o Robin, você com o Robin, não está começando uma direção, que vai estar switch para outra direção. Mita quero que se me guardem é amiga amigo não que me tem que também começar para eu cumi ou piar passar me vou visar com 50% de não que tu vai estar sendo o que puna começar com ele e outro 50% a cambia. Mita quero estar algo bem natural que só ora que botin 17, 18 anos botanha bota decidir que como que vira que como que hasi botanha bota do mundo se chama grande a move se a vai Holanda ou qualquer outro país ou botar que era curso ou estudar em Nana, pero botar aí a botar assim todo mundo se chama puta vou pepisar para a idade aí me tá querer e tá natural eu recu sendo que botar começando com o estudo botar ir para assim está pabo ou não e tá totalmente natural se se morrer para que não tá pabo mas tem para morrer para mais mío como por cambio de direção e vai pelo que buque pero te enviar a tua mamãs largo pero me tá querer. Seguro, seguro, é tendência de cambiar, é algo hobby natural. É natural, sim. Então, é da era, me tem medo, é da começa com doctor, é da hora de músico. Não, me tem que... Nós somos maior, digo, dura, nós e uma, e nós cinco, nós me está a abrir, né? Verdade, verdade. Preciso, posso... Vou ter que pensar também que, maneira de eu, ah, me estava até em 19, me tem que era 19, aí assim, mas decidi... Mas eu disse que, ok, a medicina não está algo para mim. Estava um pouco duro, mas tal, mas tu me disse para mim, papi, como é maior, não estou canto de esse, passou. Nossa, tu me disse together, junto, junto, para mim, vai Holanda. E não sustenendo. Preciso, não sustenendo, eu ouvi bom. Então, estava um pouco, me estava um pouco, não medo, mas eu estava um pouco nervioso quando vou mamar, quando vou tata. Mamma, papà, mi nota vai seco e studio. Des, è un hobby importante per il maggior, non? Sempre che la sostenere in you, chico che con anche hasi. Posso, è più importante per il you, abbo come persona, sta contento con la vita che sta creando per un mese. Mm-hmm. E basta che sta felice, tutto costa buono, io rei. Contato è presentazione in Europa, potete presentare in Holanda anche, potete viaggiare in Europa, contato è presentazione. A apresentação vai no ouvir bom. Atualmente, me tem somente apresentação de diferentes cidades na Alemanha. Alemanha, ok. A Alemanha é um hobby grande. Então, é sommer aqui, nós temos seguro 10 shows planejados, 5 a passar acaba, então, de como de 2, 3 lunas,
mas está vindo bem. Então, você está virando mais e mais e é dulta para depois de sombra aqui, como está sacando mais música, ponendo mais música online, nos booking agency, como está trazendo por essa marketing e música para fora de Alemanha também. Mas tudo muda de tempo. Então, vai de dia para outro, mas esse é o sonho. Sim, você nem me encontrava. Quando está sem valor, pô? Sim, você vai valer me riba Facebook, Gianni May, também riba Instagram, riba Twitter, turta Gianni May, vou por hasta aí, dois videoclipes online riba YouTube, me tá aconselhando, né, vai checar, de onde não tem hasta pida de papiamento, de opio. Barreia pena papiamento? Não, é essa aqui, mas papier, tá, tem okay. Um começo chiquito, uma introdução no papiamento. Pero, e o músico também Bini Award, né? Como de luna na aqui, tem hasta papiamento a dentro, direto. Como bem, é meio traz e digamos, o Fanta Webster. Fanta Webster. Esse nome é artista. Não, é meio sempre me a foi dia como eu comecei a ser música, me tá pensando, ok, me quer, tem algo com o meu nome dentro. E Gianni, me é sempre queda com ele. Então, me quer assim, um tique mais sós. Um tique mais largo, um tique mais sós. Então, com um dia assim, né, é meio abrindo minha cabeça, mas põe para trás, e nome, ela queda bom, me diz, ei, é da clave, me tá sentindo. Sim. Agora eu vou avisar meu over de meu YouTube, não vou check, porque senão, Spotify também? Spotify também, iTunes também, basicamente tour online streaming services de music, vou por aí a mim ir fazer. E music tem que dia na dia passou para nos escutar na e rádio na passou? Essa é uma boa pergunta. Minha irmã está indo também para na passou e é também se trabalho duro. Todo dia também assiste me bisami diário, vou ter que mandar-me tal cantica, mandar-me tal coisa, mandar-me informação com o outro. Das minha irmã mãe também está só para tour essa aqui na hora assim, ouvi pronto. Gianni, mi tá orgulhoso de ter um Yudico Show e de a papi com o Yudico Show. Tem outra banda, já? Tem a Alemanha, um gente que tá, me que me ande botar assim na positiva base, grei papi cubo. Um mensagem para nós, gente, não nos quebo aqui, Gianni. Danke pela oportunidade. Minha arte é open, leuk, com você ter me dado um programa. E minha mensagem para intercor solta. Assim, no qual como que assim, seja positivo, estima o mês e não duvida de sempre demonstrar que você ajuda o coração. Gianni, danke para compartilhar a notícia positiva, coisa interessante, positiva que você está fazendo. Danke na nossa cena, na casa, que por si, que o Gianni está compartilhando conosco, um jovem talentoso, até aí na outra banda do mundo, na Europa, uma atriz, um rapper. Danke. Thank you.